Fala aí pessoal da garagem. Hoje nós vamos de teoria, resolvendo aí. Deixa eu acender a lâmpada. Não adiantou muito não, mas melhorou um pouquinho. Deixa eu botar um brilho a mais aqui. Pronto, agora ficou bacana, hein? Hoje nós vamos de teoria, resolvendo aí o problema do eletroventilador que não funciona. Esse é um Fiat Palio Fire. Deixa eu baixar o brilho aqui. Não, eu vou deixar. Ele é um Fiat Palio Fire, ano 2006, certo? Ano 2006, tá com 125 mil quilômetros e já deu problema aí no módulo. Como é que pode, né? Vou do princípio para que a gente não se perca do raciocínio. Ligou o carro, tá certo? Eita, a câmera vai sacanear. Deixa eu diminuir o brilho. Você ligou o carro, tá funcionando o carro para acionar o eletroventilador, a temperatura precisa ficar entre 97 e 102 graus, certo? Chegou em 97 graus, o sensor de temperatura vai marcando a temperatura, vai informando ao módulo. Quando chegar a 97 graus, o módulo dá um comando jogando corrente negativa para a bobina do relé, fazendo com que ele acione o eletroventilador. Você entra com o scanner aqui e você pode ligar através do scanner o eletroventilador. Isso quando está em condições normais. Só que o módulo não está acionando o relé que liga o eletroventilador. O módulo não está acionando, mesmo que eu entre com o scanner, né? A fiação tá boa, já testei tudo que fosse para testar, certo? Mas não está acontecendo nada. Tá aqui, nós estamos se baseando aqui é o mesmo sistema A4FB. Esse aqui é o do Uno, o sistema de COD. Nós temos sensor de temperatura, sensor MAP e sensor de posição borboleta. Sensor de posição de borboleta está normal, porque o carro está funcionando normalmente. O sensor MAP eu troquei, que eu até fiz um box, olha lá, porque ele já vinha dando problemas. Então eu já tinha que ter trocado mesmo, porque toda vez que eu subi uma serra, que ele mede a temperatura do ar e a questão da altitude. Eu subi uma serra, chegava lá em cima, ou quando eu estava descendo, a lâmpada de injeção acendia e a temperatura e o ponteiro de temperatura ficava assim, ó, batendo, pá, literalmente. Quando eu chegava na baixada, normalizava tudo. Então eu já estava querendo trocar, suspeitando desse sensor MAP há muito tempo. Então o que acontece aqui? Todos eles são ligados aqui, ó, ao pino 54, é o terra. Eu joguei ponta preta do multímetro aqui e a vermelha na bateria, 12 volts, então indicando que aqui está tudo normal. Daqui ele sai o comando o pino 40. Quando a temperatura chega no parâmetro que foi estabelecido aqui, ele dá uma tensão negativa para o pino 85, né? Vamos ver se vai focar. Isso aqui é uma merda. Rapaz, o troço tão simples, o celular não faz. Aí me
quebra. Vou ver se eu consigo aqui. Aqui, ó. O pino 40 manda uma tensão negativa aqui. Ele aciona o relé que liga o eletroventilador. Você vê aqui, se a gente acompanhar, ó, passa pelo fusível 30 amperes, que é esse cara aqui, ó, e liga na chave. Quem alimenta o eletroventilador é essa corrente aqui, essa linha de 30 amperes, certo? Por isso que o fio aqui, ele é grosso, porque a corrente aqui é alta. Aqui já vem uma tensão positiva. Eu medi aqui, tirei o relé, medi daqui positivo com negativo da bateria, 12 volts, porque a bobina do relé precisa de 12 volts para ser acionada. Aqui, ó, tem uma abelha aqui. Tinha uma abelha aqui. Deixa eu ver. Uma abelha não, é uma mosca. Pronto, já foi embora. Aqui tem que ter, se eu botasse um multímetro aqui, tinha que ter 12 volts quando a temperatura estivesse aqui na temperatura ideal. Mas se você ligar a chave lá, vai marcar 3,25 volts aqui, que não era para ter, indicando que tem um transistor, né? Tá, voltou danada. Tem um transistor chaveador, tá em curto e tá em curto, né? Aberto em curto, tá em curto, fazendo com que uma tensão positiva venha aqui e não consiga acionar o relé. Aí o que eu fiz? Achei aqui, ó, o pino 40 e aqui é o fio que liga lá no relé. Eu cortei. Por que eu pensei? Se eu pegar um negativo e ligar aqui, ele vai acionar o relé, que vai acionar o eletroventilador. Porém, eu posso de repente jogando a tensão negativa para cá, dar um curto aqui dentro, porque tem alguma peça tá passando uma tensão positiva e pode dar um curto. Por isso que eu cortei, para proteger o módulo. Aí o que eu vou fazer nessa história toda? Eu vou usar um kit verão, beleza? Depois eu vou pintar ele até de preto para dar uma disfarçada legal. Vou intervir ali. Eu comprei aqui um cebolão de... Olha lá. Ele funciona de 95 a 100 graus. O parâmetro estabelecido no módulo é 97 a 102 graus. Então esse cebolão está dentro desse parâmetro. Então eu não vou ter problema. O que acontece por aí é que os caras pegam e botam um de 75. Aí o seu carro vai trabalhar frio, vai gastar pra caramba e o carro vai ficar, desculpa a palavra, uma bosta. Certo? Então, com esse cebolão dentro do padrão de 95 para 100, que aqui é 97 para 102, eu vou estar dentro do padrão. Só que o que eu vou fazer? Em vez de eu pegar um fio positivo, ligar no cebolão e o outro positivo ligar no eletroventilador, eu corro o risco de queimar esse cara a qualquer hora e ficar a pé, né? E fica uma coisa feia. Aí o que eu vou fazer? Como eu fiz um corte aqui, eu vou utilizar o próprio circuito para poder acionar o eletroventilador. Eu pego um fio negativo da bateria, pode ser um fio até de 1,5, porque a corrente, quem vai fazer é os pinos 30 e 87, para o eletroventilador. Eu pego um fio negativo, engato aqui, o outro, um fio negativo da bateria, engato aqui num terminal, o outro terminal eu ligo aqui no pino 85 do relé, que é esse aqui, ó. Eu já fiz o teste, ele ligou, né? Então, quando aqui chegar numa temperatura, que a água chegar na temperatura de trabalho, ele está aberto, ele vai fechar.
Fechando, ele vai mandar a corrente negativa para cá, que vai ligar a bobina, certo? Ligando a bobina, ele liga a chave e ligou o eletroventilador. Já fez o teste assim, colocando um fio direto para cá e deu tudo certo. Então é isso aí que eu vou fazer. Eu vou tirar a chave digital do módulo. Aí a abelhinha, ó. A abelhinha tá torrando a paciência. Eu vou tirar a chave digital do módulo e vou fazer uma chave analógica. Como isso aqui é um termointerruptor, ele trabalhando com a tensão negativa e uma corrente baixa, né, a durabilidade dele vai ultrapassar o seu limite estabelecido pela fábrica. Com isso, com toda certeza, eu não devo ter mais esse tipo de aborrecimento por muito tempo, né? Eu vou utilizar ele para fazer essa ligação negativa aqui, já que o módulo está com problema. Se tem uma tensão positiva, é porque tem um curto lá dentro e está deixando passar. Tem algum componente deixando passar. E se eu colocar direto aqui, ia dar um curto aqui dentro e ia estragar meu módulo. E isso aqui, o scanner não consegue informar, não consegue acesso, de jeito nenhum. Já resetei o módulo, já apaguei memória, mas não adianta, o defeito está aqui dentro no pino 40. Tá certo? Então com essa explicação eu consigo aí uma durabilidade quase que, não vou falar infinita, né? Aí é demais. Mas eu consigo aí uma durabilidade muito grande, substituindo o botão eletrônico por um botão analógico e aproveitando o próprio circuito dele, sem eu criar um circuito adicional. Tá certo aí? Então no próximo vídeo eu já vou colocar já. É só você fazer um corte nessa mangueira maior aqui, ó. Depois eu vou mostrar com calma. O que eu vou fazer? Vou isolar os terminais. Vou colocar aqui, vou passar uma fita aqui na extremidade, e vou pintar ele de preto com tinta spray, para pelo menos para dar uma disfarçada, né? Para não mostrar que tá adaptado. Tá certo? Aqui, esse aqui eu vou isolar. Vou deixar isolado, quietinho aqui. Vou engatar o fio aqui, vou botar um termorretrátil. No próximo vídeo devo mostrar tudo isso. A não ser que o próximo vídeo eu fale alguma coisa do Gol, do Fusca, mas eu vou fazer o vídeo já mostrando com isso aí. Tá certo, pessoal? Então essa aí, a explicação tá aí. Espero que deu para entender. O módulo, nesse sistema aqui, é o módulo que aciona. O scanner não conseguiu acionar porque tem um defeito aqui, tem um curto, tem um curto aqui no pino 40. Assim, eu cortei. Apesar do seguinte, se eu tirar o relé aqui fica, essa ligação morre, né? E testei, tá lá 3,25 volts. Então, por causa disso, eu vou isolar essa parte e aproveitar o sistema dele, utilizando uma ligação no polo negativo da bateria para alimentar o 85 do relé, que já tem os 12 volts lá no 86, que vai funcionar normalmente. Beleza? Obrigado aí por visualizar o blog. Siga, compartilhe. Eu estou nessa luta aí, né? Mexendo aí no carro. A gente já está desde o final de janeiro sem esse carro, já só está andando no outro. E eu vou botar isso aí nele e vou começar a andar para testá-lo. Eu posso até botar um botão embutido, um botão no lugar oculto lá com LEDzinho, só para monitorar
já que o sistema eletrônico não está fazendo seu papel, caso um dia venha a acontecer desse, apesar que eu tenho para mim que a durabilidade dele vai ser muito grande, mas se ele vier a dar defeito, eu vou estar com um botão aí que eu posso acionar aqui direto e não ser pego de surpresa. Mas isso aí a gente vê depois, beleza? Então tá, pessoal, um grande abraço, fique tudo na paz, até o próximo vídeo.